Olá, meu nome é Elisa Monteiro, estou aqui para falar do Projeto Muda, que eu gravei aqui com o Célio, na Noruega, no estúdio Clarlit. É um projeto solo, enfim, ele participa em duas faixas com algumas intervenções, os efeitos, e onde eu toco viola. Então é um projeto sinestésico, eu chamo de triplo sinestésico, porque é um processo que eu venho buscando desde 2015, né, trabalhar com a sinestesia, porque eu vejo cores nos sons e vice-versa. Então eu comecei a explorar isso no momento em que eu busquei me sentir mais livre com a música, da mesma maneira que eu me sinto com as artes visuais, que eu também desenho, pinto e tal. Então é um projeto baseado no meu livro também de poesias que eu criei com poemas criados entre 2008 e 2013, né, aproximadamente. É um livro que eu ainda não lancei, mas enfim, foi num período muito especial da minha vida, muito pessoal. E então a meta desse projeto agora foi transformar o livro em pinturas, né, primeiro. E depois em música, que por isso que eu chamo de triplo sinestésico. Né? Então foi isso que eu fiz, ainda no Brasil eu fiz as pinturas em cima dos poemas e aqui no estúdio a gente gravou através de improvisos livres, gravamos os poemas pintados, enfim, gravamos a pintura. É um projeto ultra especial para mim, agradeço muito o Célio por mais um disco que ele produziu comigo. E é muito, muito, muito ultra especial para mim esse projeto. Também espero logo mais lançar o livro. Enfim, daí, quem sabe, o livro com as pinturas e também com um CD incluso, enfim, alguma coisa desse estilo. Eu sou violista, enfim, toco em orquestra, toco em grupos de câmara. E desde 2015 eu venho buscando esse trabalho autoral, né? Trabalho com a música por meio da improvisação livre. E estou adorando, enfim, me identifico muito com essa linguagem. Esse lugar incrível, né? A gente está rodeado aqui por natureza, por água ultra limpa e gelada, um clima espetacular, é tudo muito maravilhoso. Então, é realmente um presente, é tudo muito especial. Então é isso, espero que vocês gostem e possam apreciar, enfim, toda essa energia, enfim, maravilhosa que eu experimentei aqui na Noruega. Agradeço de novo ao Célio. Pessoa incrível, especial para mim. E é isso.